I'm a little teapot, short and stout. Here is my and here is my spout. Ei, filho, a tua mãe queria que eu falasse uma coisa contigo, câmbio. Que foi? Bem, tu sabes, enquanto tu crescias, nós nunca chegamos a falar de onde vêm os bebés e... Sabes, é um tópico importante, mas agora acho que seria uma boa altura para, tu sabes, falar de tal. O que é que tu achas? Eu estou meio ocupado por aqui, pai. Podes passar à mãe em um instante e eu só quero dizer-lhe que andas nos copos. Ok, filho, olha, eu entendo que isto pode ser um pouco constrangedor, mas eu ajudo-te um pouco. Como um rapaz em crescimento na tua idade, tu me empalmas e ficas com um peito muito intenso e tu só queres bater punhetas a toda hora. O teu corpo está a ultrapassar por, tu sabes, umas mudanças, cenas assustadoras, tipo... sabes, então deita cá para fora, filho, sabes, tu podes falar comigo, eu sou teu pai e teu amigo. Não te esqueças disso. Então, pronto, tens alguma pergunta? Não. Tudo bem, eu só vou começar pela chaca zero, ok? Vamos começar pelo homem ter um pênis. Ah, eu sei que tenho um pênis! Mas que raia que saudade sequer ele está a feder ali. Eu não faço a mínima, mas sou excitante. Oh, olha, um tanque abandonado. E as mulheres têm uma vagina. E quanto tu fores mais velho, filho? Mas pronto, é daí onde os bebês vêm. Ixi, olha, eu tenho que voltar ao trabalho. Muito bem, fico feliz que tivemos esta conversa. Tenho muito orgulho em ti. Tu sabes que se tiveres mais perguntas, fica à vontade. Eu estou aqui para ti, sabes? Se quiseres conversar um bocado. Oh, tanta paciência. Eu vou desligar a rádio, pai. Ok. Até logo, filho. Mata uns comunistas por mim. Já, claro, como queiras. 10-4. Fica só, Tank. Você não a viu em algum lugar? Tipo, estacionado ou assim? Ei, malta! Boas notícias! Eu vou ser pai! Agora já não, cabrão! Oh, ei, capitão! Estão os óculos novos? Oh, meu, você está uma beleza hoje! Obrigado, Steve! Eu estou uma beleza! Hoje! Oh, meu, estou mesmo a ficar excitado! Deve ser o inimigo a chegar! Não há tempo a perder! Vamos, mas é carregar aquele tanque! Oh, yeah, em relação ao tanque, você não a viu em algum lugar? Tipo, estacionado ou assim? Ei, malta! Boas notícias! Eu vou ser pai! Nope! Devem tê-la bem escondida! Qual é a localização dela agora? Oh, com caralho! Bem, ponham-me num vestido e chamem-me Sally. O que é que nós temos aqui? Isto é uma máquina tão magnífica. Eu sinto que está a chamar pelo meu nome. Vem aqui, Tim! Olha aqui! Ai, não chocar no meu barril! Oh, não! É uma armadilha do inimigo! Isto está a resultar! Nós estamos tão fodidos. Sabes, tu hoje estás com um cheiro horrendo e se continuar assim é uma questão de tempo até eles descobrirem. Olha, eu vim para aqui de patrulha e tive que mijar. Eu sabia! Tu perdeste, não foi? Bem, eu não ia mijar no tanque. Eu só esqueci temporariamente de onde é que a deixei. Eu odeio-te tanto que eu já nem sei o que dizer. E deixaste-me ficar sem pica. Tu vais pagar por isso. Olha, é estressante por aqui, meu. A minha família está morta e a malta pode-me dar um tiro na pizza. Eu só quero mijar sem ter de levar um tiro na pizza. Eu ouvi que quando és capturado, eles deixam-te viver, mas tu levas um tiro na pizza. Sabes, para chutos. Quê? A sério, eles são do tipo de torturar as tuas bolas. Foi o que ouvi. E eu ouvi que tu gostas de fazer cócegas nos sacos da malta enquanto dormem. Bem, eu não te acordei, pois não. Bem, nem tudo está perdido, porque hoje encontrei um DVD do Titanic no meio da bagunça. Mas é só a primeira parte. Ah, sim. A primeira parte completamente romântica, sem a segunda parte final da ação e de boas. Porque tu deves achar que eu sou um enorme maricas e um líder horrível. Sabes, tu às vezes só me faço querer chorar. Ei, olha só, encontrei isto hoje. Mas isso é só metade da ação. Qual é a cena de ver isso sem o desenvolvimento dos personagens? Tu pareces estar de mau humor. Pronto, eu faço massagem nas costas. Sai da minha beira, vou levar o tanque. Bem, parece que não temos escolha. Rendemos-nos? Não, atiramos-nos a eles. Vamos lá. Uou, isso é o que eu estou a pensar que é?
Poderia ser. Trego às 3 horas. Podemos ter o nosso tanque de volta primeiro. Não parece uma troca justa, mas pronto, tá-se. Vamos a isto!